Chega aí no meu canal, deixa eu ver mais um vídeo aí. Marcar aqui o canto do meu mapa ali, onde eu caí. Não grave arte. Meu amigo me abandonou já aí. Vamos ver o que é que vai vir nesse mapa, né? Não dou valor lá com fama, não. Vê se eu acho que é M4 ou SK. MP40. Achei aí a SK, capacete 3. Cole 3. Quando bate na panela não vai nem a pau, galera.
Thank you.